Olá pessoal, muito boa tarde a todos. Eu sou o professor Marco Aurélio e esta é a revisão da quarta aula teórica de sistemas digitais ET005 para o curso de Engenharia de Telecomunicações. Hoje é o dia 3 de março de... Aliás, hoje é o dia 26 de março de 2024. Neste momento são precisamente 13 horas e 39 minutos. A aula presencial foi ministrada ontem, dia 25 de março de 2024. Vamos então aqui dar uma olhada aqui nos conteúdos. Então, nós começamos aqui com o assunto da multiplicação, que é o left shift, multiplica pela base. Então, um left shift decimal multiplica por 10. Um left shift binário multiplica por 2. Um left shift ternário multiplica por 3. E assim por diante. Então, aqui um exemplo. A é igual a 1100 binário, que os alunos escolheram esse número. Então, é 12 decimal. Então, aqui ó, o A vezes 2 é 1100, acrescentamos um zero. Então, é 24 decimal. Então, isso daqui é 16. 16 mais 8, 24. A vezes 4, aqui, 48. Então, isso daqui seria 32 aqui. Mais 32 mais 16. 48. Então você vai acrescentando zeros. A vezes 8, 96. Ok. Agora aqui o exemplo 2. B é igual a 25 decimal. Também o número que os alunos escolheram. Então aqui foi solicitado calcular B vezes 13 na forma binária. Então B é, cadê aqui? 25, 25 é 1101. Aliás, é 11001. Isso é o 13. Não, aliás, é o 25. 16 mais 8 é 24, mais 1, 25. 13 aqui é o número na forma binária. Então, 13 aqui é vezes 1, vezes 2, vezes 4, vezes 8. Então, a gente vai usar aqui, a gente vai fazer vezes 1, vezes 4 e vezes 8. E somar tudo aqui, as três parcelas. Então, B vezes 1 é o original. Então, aqui está, é 11001. O B vezes 2 é 110010. O B vezes 4 é 110100. E o B vezes 8 é 110010000. Ok, vamos lá. Então, 13 é 8 mais 4 mais 1. Então, B vezes 13 é B vezes 8 mais B vezes 4 mais B vezes 1. Então, vamos somar essas três parcelas aqui. Então, aqui eu tenho B vezes 1 e B vezes 4. Vamos tentar fazer a adição aqui. Foi uma adição bem simples, né? Todos os carries aqui valem 0. Ok, então a resposta aqui é 1111101. Isso aqui seria o B vezes 5. E agora vamos pegar o B vezes 5 aqui e vamos juntar com o B vezes 8. Então aqui está a adição. Então dá para observar que é preciso saber fazer a adição. Então o resultado aqui deu 10100101. Então B vezes 5 mais B vezes 8 é B vezes 13. Então aqui está a resposta. Então o pessoal converteu ali em sala de aula, deu 325. Que realmente 325 equivalem a 25 vezes 13. Ok. Perfeito.
Agora aqui vamos para a divisão. A divisão é o right shift. Esse nome aqui é usado lá em microprocessadores. Left shift e right shift. Então, exemplo aqui, A é igual a 1100 binário, que é o 12 também, né? Então, aqui, ó, A dividido por 2, aí a gente vai para a direita, né? Então, é 110,0. Tem que colocar essa vírgula aqui, né? Porque aqui eu tenho 4 bits, né? Então, aqui eu tenho 4 bits aqui. Então, aqui eu tenho que preservar aqui. Mesmo sendo 0,0. Porque poderia ser 1, né? Então, isso aqui é o 6, né? 12 dividido por 2, 6. E aqui dividido por 4 é 1,00 binário. Que é 3, né? É 12 dividido por 4, 3. Aí dividido por 8 novamente. Então temos 1,100 binário. Que são 1,5 decimal. Dividindo mais uma vez, eu tenho 0, aí tem que acrescentar aqui, né? Aqui não vai ter jeito, né? Aqui tem que acrescentar esse zero aqui. É 1100 binário, que é 0,75D. Aqui tá sendo bem mais fácil dessa aula, porque instalamos aqui o Photo Gallery de fotos. Na semana passada a gente usou aquele que vem com o Windows, que é uma porcaria. Esse Photo Gallery aqui é bem melhor, só que ele não tem mais. Então você tem que procurar a versão antiga, que vinha junto ali com o Movie Maker. Era o MSN Essentials, acho que era esse o nome. Então, muitas vezes o software antigo é bem melhor do que a versão nova. Agora aqui, exemplo 3, B igual a 25, o mesmo número, né, que nós fizemos lá no cálculo anterior. E agora vejamos aqui, calcular C é igual a B vezes 3 e meio. Então aqui, né, temos uma parte fracionária, né? Então acaba sendo aqui uma divisão, né? Então 3,5 é igual a 1,1 binário. Então aqui eu tenho o B vezes 0,5, que é 1100,1 binário, o B vezes 1, que é 1100,1 binário, e o B vezes 2, que é 1100,10 binário. Ok, então aqui estão as três parcelas. Efetuemos as adições. Então aqui nós temos que completar as casas vazias com zero. Aqui, ó. Não pode ficar nenhuma casa vazia, porque digitalmente isso não existe. Não existe. Aqui ficou meio desalinhado, aqui, né? Ficou feio aqui, né? Então aqui está a adição. Ué, tem algo errado aqui, hein? Um aqui. Ah, sim, ó, aqui é um, né? Ó. Mas como a gente já falou na aula sobre adição, esse um aqui, o do overflow, você pode pôr direto aqui, né? Porque é o mesmo bit, né? O bit daqui de cima é o mesmo aqui de baixo, né? Então aqui nós não colocamos, mas poderia colocar, caso o aluno ache mais fácil. Desde que fique entendido que esse bit aqui, ó. Desse carry aqui, ó, carry out aqui, ó, desse bit mais significativo aqui, ó, é o próprio overflow. Ok. Aqui também a gente não colocou aqui o bit binário, porque é opcional, né? Então, com o tempo a gente já vai fazendo tudo automaticamente, então não é necessário aqui, ó. Porque o importante é na resposta, né, você colocar o sufixo. Então aqui, ó, b vezes 0,5 e o b vezes 1, juntei, então aqui eu tenho b vezes 1,5. Ok. Então aqui temos aqui agora o B vezes 1,5 juntado com o B vezes 2. Ok. Então tá, tenho aqui 1010111,1, que é o B vezes 3,5. Então esse 1010111,1 binário, em decimal, os caras converteram em sala de aula, deu 87,5 decimal. E corresponde a 25 vezes 3,5. Inclusive, também uma dica que a gente não acabou não vendo em sala de aula é que se forem quatro parcelas, a dica é você primeiro somar as duas primeiras, aí depois você soma as duas seguintes, depois você soma os dois blocos. Porque se você errou uma parte, você tem chance de corrigir mais fácil.
Agora, se você soma as duas primeiras, depois acrescenta a terceira e a quarta, se você errou alguma coisa, lá você perde todo o cálculo, né, que você fez. Então, fica essa dica: faça como se fosse uma árvore invertida. Um rio, né, que vai juntando os afluentes. Então, se vamos supor que fossem essas quatro parcelas, então você soma essas duas primeiras, depois você soma as duas seguintes e depois você soma os dois pares. É a dica. Agora aqui, exemplo 4. O A aqui é 1100. Então isso daqui é 12, né? Calcular D igual a A vezes 15,75. Então 15,75 em binário é isso daqui. 1, 1, 1, 1,11. Então aqui temos 6 parcelas. Então, eu tenho que fazer aqui o número vezes 0,25 vezes 0, aliás, o número vezes 0,25, depois vezes 0,5, depois vezes 1, depois vezes 2, depois vezes 4, depois vezes 8. Então, aqui estão as parcelas. Aqui é vezes 0,25, aqui vezes 0,5, depois vezes 1, vezes 2, vezes 4 e vezes 8. Então, temos que somar aqui, né? Vai dar um trabalhão, né? Fazer aqui essa adição aqui. Então, às vezes é mais fácil fazer pela subtração. Então, a gente nem vai fazer desse jeito aqui, porque vai perder muito tempo. Outra forma. Olha só, mudou aqui a coloração, hein? Olha. Porque aqui eu peguei o outro celular. Peguei o celular errado. Esse daqui tem as cores bem melhores aqui. É esse daqui, que é o Samsung A52. A câmera dele realmente é muito boa. Agora essa imagem aqui, ó, imagem feia aqui, aí eu troquei, peguei errado, usei aqui o Moto G52. Interessante que os dois celulares aqui são 52. Engraçado, né? É o Samsung A52 e o Motorola Moto G52. Então, mas o da Motorola aqui tem as cores muito ruins. Não, não gostei das cores dele. Mas tudo bem, vamos lá. Mas dá para enxergar. Vamos ver aqui. Aí também, ó, você vê que, ó, ele tem uma compactação ruim aqui, né? Olha aqui, ó. Você está vendo que a compactação aqui ele gera uma granulação ruim aqui, né? Já o da Samsung não, né? Olha aqui, ó, a granulação dele aqui, ó, é bem mais confortável aos olhos, né? Aqui não, né? Então eu realmente não gostei dessa câmera aí do Moto G52. Mas então vamos lá. Aqui diz aqui outra forma. Então 15,75 é 16 menos 0,25. Ah, então fica fácil. Eu tenho só dois elementos aqui, o minuindo e subtraindo. A é igual a vezes 16. Então eu acrescento 4 zeros aqui, né? Acrescentamos 4 zeros. E o A vezes 0,25 aqui, eu recolho aqui duas casas. Então agora que é fazer a adição. Aqui, ó, esse celular ruim é que ele perdeu as cores, né? Mas aqui, ó, era para ser amarelo aqui, ó, porque eu fiz em amarelo lá para juntar isso aqui. E aqui também você tem que preencher as casas em branco, né? Ah, aqui faltou. Olha só, corrijam aí, pessoal. Isso aqui tá errado, tal. Por isso que é importante fazer essas revisões, tal. Porque na atividade avaliativa isso daqui desconta a nota, tá? Então, corrijam aí, tá? Então, pessoal, essas revisões aqui já consertam tudo, tá? Então, ninguém mais pode reclamar, tá? Porque é obrigação dos alunos assistirem esses vídeos aqui das revisões. Então, ó, corrijam no caderno aqui, ó. Faltou aqui, ó, um zerinho aqui. Vamos lá, porque na aula a gente tem que fazer tudo correndo, né? A gente cria os valores na hora, né, para ficar mais espontâneo. E o tempo é muito curto, então a gente tem que ir bem rápido, né? Agora, na hora do aluno fazer as atividades, não, né? Aí ele vai fazer tudo com calma, né? Com tranquilidade. Então, aqui, ó, tem aqui os quers aqui, ok? Então, deu aqui, ó, 10111101,00. Não pode faltar aqui, ó, esse 00 aqui. Então, tá aqui a resposta. Então, na resposta tem que colocar o B de binário aqui, né? Ó. Tem que colocar o B de binário. Então, os caras convertendo para decimal na calculadora deu então 189 decimal.
Que é isso aqui, né? Então, aqui, ó, 12. 12 vezes 15,75 dão 189 decimal. Deu inteiro, inclusive. Ok. Agora, aqui, uma adição de várias parcelas, que é para não fazer. Então, isso daqui não é matéria dada. Então, nós não estamos aqui cobrando esse tipo de entendimento para o aluno. E, pelo contrário, isso daqui está proibido de fazer nas atividades avaliativas. Não pode. Porque isso daqui é um procedimento bem mais trabalhoso e que vai muito além do que a gente quer passar aqui no curso. Mas, seja como for, nós estamos mostrando isso daqui. Porque tem sempre aqueles alunos que insistem em usar esse método e vão errar, né? E acabou errando, né? Então, para que ninguém insista nisso e para que ninguém seja prejudicado, então a gente já fala que é para não fazer. Então, aqui, ó, vamos ver esse exemplo aqui, ó. É o 1101, é 1011 binário. Então, multiplicar por 31. Então aqui está. Então aqui também ele perdeu as cores, né? Esse celular aqui ele remove as cores, é muito ruim mesmo. Mas a gente foi preenchido com os zeros aqui. Tá tudo em acho que em vermelho aqui, né? Acho que eu coloquei em vermelho aqui. A gente preencheu com os zeros aqui. Foi uma pena ele ter perdido as cores aqui. Foi uma pena ele ter pego o celular errado. Mas o que acontece aqui, olha só, aqui, ó, nessa primeira casa aqui, ó, um mais um monte de zeros é um e vai zero. Um é 2, então aqui é 0 e vai 1 aqui. 3, né? Então aqui é 1 e vai 1. 4, né? Então 4 é 100, então aqui é 0 aqui, ó. E vamos ver aqui. Então agora aqui, ó, 10 aqui, em diagonal aqui, ó. Então eu tenho duas linhas aqui de carry, ó. 10 aqui, ó. 100 aqui, ó. Então é 4, ok. Agora aqui ó, é 1114, né? Então aqui é 0 e 10 aqui ó. Aí é 11114 também, então aqui é 0 e 10 em diagonal aqui. Aí vai indo aqui ó. Aqui no final deu diferente, né? Vamos ver aqui ó. 1111, não, aqui vamos ver ó. 1111. Ué, onde foi que deu diferente aqui? Qual foi aqui? Aqui, ó, vamos ver aqui, ó. Aqui, ó. É 1, 2, 3, 4, 5. 5 decimal, 5, 101 binário. Então, aqui, ó, 1 aqui, ó. E aqui, ó, 1, 10 aqui, ó. 101 aqui, ó, 5. Agora, aqui, ó, deu 1, 1, 1 aqui. Eu tenho aqui, ó, 1, 2, 3 aqui, ó. Então, aqui é 1 e 1 aqui, ó. Então, 1, 2, 3, 4 aqui, ó. Então aqui é 0 e 10 em diagonal aqui, ó. Aí esse 1 desce aqui. Ah, então essa resposta aqui deu 6.789. Aqui não deu aquela granulação, né? Aqui não ficou granulado. Interessante aqui. Às vezes fica, às vezes não fica. Então é 219. Então esse número binário aqui é 219. Vezes 31, 6.789. Ok, então deu certo. Então aí, os senhores agora perceberam que realmente é bastante difícil fazer isso aqui. Então nós não recomendamos e nós proibimos fazer esse tipo de conta nas atividades avaliativas. Se o cara quiser fazer depois por conta própria, aí ele assume o risco, mas não nas nossas atividades. Então nas atividades nossas está proibido fazer adição de três parcelas ou mais. Então, adição é de somente duas parcelas. Então, aqui nós concluímos esse assunto aqui da aritmética binária, que é a primeira parcela do nosso curso. São três parcelas, né? Três etapas. Primeira etapa é aritmética binária, segunda etapa é lógica combinacional, terceira etapa lógica sequencial. Então, agora vamos para a segunda etapa do nosso curso. Vamos fazer aqui um pequeno intervalo e já retomamos aí.
Vamos então dar prosseguimento aqui para a segunda parte da aula. Vamos abrir aqui a imagem da lousa. Aqui está. Álgebra binária. Então, aqui ó, a diferença aqui entre álgebra e aritmética é que na aritmética nós temos o quantum. Na álgebra binária nós não temos o quantum. Então, agora não tem mais quantização. A quantização é apenas uma interpretação, mas aqui nós vamos trabalhar com símbolos. Então, 0 e 1 agora eles são símbolos, eles não são números. Então, aqui nós estamos falando de true e false. Aí, a atribuição que você vai fazer, se 0 é true ou se 1 é true, aí depende. Você pode interpretar das duas formas, mas o que importa é entre o verdadeiro e o falso, você não tem um maior do que o outro, não há quantização, não há quantum aqui no verdadeiro e falso. Então é disso que nós estamos falando aqui. Então 0 e 1 são apenas símbolos usados para retratar estas atribuições de valor. Valor lógico e não valor aritmético. E aqui, ó, esses circuitos aqui, os circuitos aqui da circuitos, que implementam a álgebra booleana, eles podem ser de dois tipos, aqui, ó, tensão e corrente. Então, é uma simbologia aqui, ó. Então, a gente vai usar o true e o falso aqui para definir alguma grandeza física. Mas essa grandeza física é arbitrária, depende do contexto. Então, aqui, ó, nós temos um modo de tensão aqui. Então, no modo de tensão, você vai ter uma tensão elétrica para um valor lógico e outra tensão elétrica para outro valor lógico. E no modo de corrente é uma corrente elétrica para um valor lógico e outra corrente elétrica para outro valor lógico. Então, no modo de tensão, um exemplo que são os LEDs, eles operam no modo de tensão. No modo de corrente, um exemplo que seria o motor de passo. Então, o motor de passo, ele foi feito para ter um acionamento booleano. Booleano é binário. Então, só que o que define o giro do motor é a corrente elétrica, que vai gerar o fluxo magnético, e o fluxo vai gerar a força magnética, e a força magnética vai gerar o giro do motor. Ok, então aqui, ó, formas de definição de funções booleanas. Então, são sete formas aqui. Pode ter mais, mas essas aqui são as mais importantes. Então, a primeira aqui é a expressão algébrica, depois tabela verdade, depois lista de termos, depois mapa de Carnot, que fica para depois, a gente não vai ver hoje. Depois aqui, ó, cinco, circuito lógico. Sexto aqui é o gráfico, o sétimo, o diagrama de Venn. O gráfico e o diagrama de Venn não deu tempo de ver nessa aula, então eles ficam aí para a próxima aula. Então, vamos começar aqui com a expressão algébrica. Ela retrata a lei de formação da função. Então, é a melhor forma de expressão, né, de retratar a função, porque você passa a receita de bolo, o procedimento. Então, é a forma mais sintética de definição, porque realmente, né, é uma fórmula matemática. Então, aqui, ó, a síntese é a conversão de alguma outra forma para a expressão algébrica. Então, você tem essas sete formas aqui. Então, qualquer uma outra aqui, ó, da 12 até a 7, ao converter para a expressão algébrica, a isso damos o nome de síntese. Então, aqui, ó, exemplo de uma expressão algébrica, que é o D igual a A mais B barra vezes C. Agora, aqui, ó, outro tipo aqui, ó, tabela verdade. Então, demos aqui um exemplo, ó. Então, temos aqui as duas variáveis de entrada e aqui a variável de saída. 00011011. Então, aqui, ó, aqui temos os valores de saída. Observe que as variáveis de entrada ficam à esquerda e as variáveis de saída ficam à direita. Faltou colocar isso, mas acaba ficando automático. Ué, ficou duplicado aqui? Ficou duplicado, né? Vamos tirar então essa foto aqui. Pronto. Então, faltou escrever aqui, eu completei no caderno. As variáveis de entrada ficam à esquerda e as variáveis de saída ficam à direita.
A variável A é sempre o bit menos significativo das entradas aqui, ó. A variável A fica à direita. Na sala de aula, a gente deu uma longa explicação explicando o porquê disso, né? Que tem a ver com o processo de concepção do projeto, é o modelamento do sistema. Então, agora a gente não vai repetir toda aquela longa explicação, mas tem a ver com esse processo de concepção de projeto e desenvolvimento do sistema, o modelamento do sistema. A tabela verdade sempre apresenta todas as combinações das variáveis de entrada. Então, se faltar alguma combinação, então não é mais tabela verdade. Então, aqui eu tenho duas variáveis, eu tenho quatro combinações. Se faltar uma combinação, já não é mais tabela verdade. E também faltou colocar ali, mas a gente explicou em sala de aula que não pode ter aqui, ó, nenhuma saída aqui, ó, em branco, faltando, sem informação. Não pode ter. Tem sempre que ter aqui uma resposta aqui, ó. Vamos lá. Então, se eu tiver uma combinação faltando ou uma célula de saída em branco, é qualquer outra coisa menos tabela verdade. Agora aqui, ó, termo. Isso aqui também a gente fez uma longa explicação em sala de aula, né? Então, o termo aqui é fronteira, né? Então, é como se fosse a cláusula de um contrato. Então, o termo é a combinação das variáveis de entrada que é uma combinação das variáveis de entrada que satisfaz a função. Então, satisfaz pode ser em análise de zeros, satisfazer é retornar zero. Em análise de uns, satisfazer a função é retornar um. A lista de termos enumera as situações válidas. E a lista de termos precisa estar na ordem crescente. Ah, agora, nada com uma câmera boa aqui, né? Agora aqui, ó, para poder aplicar a lista de termos, temos que ver aqui, ó, o teorema da unicidade e o teorema da existência. Então, o teorema da unicidade, que é um conceito filosófico, que não é um conceito matemático, mas filosófico, diz que cada termo, cada linha do contrato aqui, né, cada cláusula corresponde a uma e apenas uma combinação das variáveis de entrada. Então, você não pode ter um termo acionado por duas ou mais combinações das variáveis da entrada. Não pode ter. E o teorema da existência diz que quando um termo é satisfeito, a função completa é satisfeita. Então, se você satisfez o termo, então a função foi satisfeita. Em outras palavras, também, em outro semestre, a gente passou de outra forma. A gente falou que a função que existe, ela tem que ter pelo menos um termo. Então, o contrato, se o contrato existe, ele possui pelo menos uma cláusula. Então, se a função existe, ela possui pelo menos um termo. Vamos lá. Tem mais coisas aqui. Então, os termos aqui, ó, podem ser em zeros ou em uns. A gente colocou entre aspas aqui, né, porque zero e um aqui são símbolos, né, são simbologias, porque seriam verdadeiro e falso, dependendo do contexto aí. Então, aqui nós temos as duas portas lógicas aí que os alunos já viram lá em laboratório, no laboratório com o professor Paulo Tiburcio Pereira. Então, aqui, ó, a adição lógica, né, é a porta OR, e a multiplicação lógica é a porta AND. Aqui, conectivos lógicos, AND. Então, na operação AND, o zero domina. E na operação OR, o 1 domina. Então seria, na verdade, o valor zero aqui, né? O valor zero domina e no OR, o valor 1 domina. Aplicação do teorema da unicidade. Na hora de escrever um termo, usam-se o conectivo lógico. O conectivo lógico, né, é o AND OR, né, que vai juntar, né, duas ou mais variáveis. Vai juntar logicamente. É o conectivo lógico para o qual o valor analisado não é o dominante. Então, aqui, ó, na análise de zeros, eu vou ter que usar a operação OR, aqui, ó, porque o 1 não é. Porque na análise de zeros, para OR, o zero não é dominante. Agora, na análise de uns, eu vou usar, para formar os termos, a operação AND. Porque na operação AND, o valor lógico 1 não é o valor dominante. Ok.
Aqui na lousa, a gente tem que escrever de forma bem sintética, que é para dar tempo, né? Porque se a gente for ficar escrevendo palavrinha por palavrinha, demora muito, né? Mas onde está escrito zero seria o valor lógico zero. E onde está escrito um seria o valor lógico um. Agora aqui a aplicação é a consequência do teorema da existência. Peraí. Olha isso daqui, ó. Ficou aquela a abreviação maçônica aqui, ó. Não, isso aqui foi um lápis, aqui, ó. Teoria da existência, abreviação, pontinho aqui, né? E aqui é dois pontos aqui, ó. Que droga. Ficou ruim aqui, né? Então, não são aqueles três pontinhos maçônicos, não, tá? Aqui, corrija aí, ó. Ficou reto aqui, ó. Vamos lá. Então, aqui, ó, na hora de juntar os termos, usam-se o conectivo lógico para o qual o valor analisado é o dominante. Então aqui, ó, em análise de zeros, eu vou juntar os termos usando a operação AND, porque o valor zero é o dominante para a operação AND. E na análise de uns, eu vou usar para juntar os termos o conectivo lógico OR. Porque para a operação OR, o valor lógico 1 é o valor dominante. Ok. Então é a consequência. Então em zeros aqui, ó, nós usamos então entre os termos aqui a operação AND. E em uns, nós usamos a operação OR entre os termos. Então aqui, ó, em uns aqui, ó, nós temos somatório de min termos. E em zeros nós temos o produtório de max termos. A gente não escreveu aqui, vamos ver. Então tá aqui, ó. Termos em zeros são chamados de max termos. Aqui nós temos que extrapolar o conceito e fazer uma análise quantitativa aqui. Então zero seria o mínimo valor. Vamos ver aqui. Então a análise de zeros. Isso, zero é o menor valor e um é o maior valor. Mas na análise de zeros eu uso aqui, ó, a operação OR, né? E na operação OR aqui, ó, no termo em zero, no OR, o 1 manda, né? Então prevalece o máximo, né? Então é max termo. Agora na análise de uns eu uso para formar os termos a operação AND. Na operação AND quem domina é o zero, que é o menor valor. Então seleciona o mínimo, né? Então é um termo de mínimos, então é o min termo. Ok. Então, max termo na verdade seria o termo de máximos e min termo seria termo de mínimos. Então, eles abreviam para max termo e min termo. Ok. A função definida a partir de termos é chamada de canônica. A gente explicou em sala de aula, né, que canônico vem de tubo, né? Tubo, cana, que era onde eles colocavam os pergaminhos, né? Então, para você transportar os textos. Então, eram os textos básicos, né? Então, você tem o cânon da Bíblia, por exemplo, né? Os 66 livros ou 73 livros, dependendo da versão. Ok, vamos lá. Então a forma canônica é a forma mais simples, mais fácil e é a que a gente vai ver inicialmente. Então, canônico é aquilo que não é minimizado. Depois a gente vai ver minimização em outras aulas. Vamos lá. Olha aqui, arrancaram aqui um parafuso aqui, ó, com bucha e tudo, hein? Vamos lá. Exemplo 1 aqui. CBA. Tem oito combinações. Então aqui estão. Ih, faltou aqui, ó. Completem no caderno dos senhores aí, ó. Ó, que lápis aqui, pessoal. Completem aí, por gentileza. Completem no caderno aí. Então aqui, ó. A gente pediu para os alunos escolherem esses números aqui, né? Eles escolheram a função de dado. Então. Vejamos aqui, então aqui nós temos a análise de zeros. Então, D aqui, produtório. Aqui, então, o símbolo do produtório é o π maiúsculo. Produtório de max termos. Então, aqui está a lista, aqui, ó, 0, 1, 4, 5, 6. De onde veio essa lista aqui? Vem daqui, ó. Então, ó, o aluno que está começando, ele faz uma colinha aqui, ó, bem pequenininho aqui, ó, o decimal equivalente, que não faz parte da tabela verdade, mas para o aluno iniciante pode ajudar. Então, as ocorrências de zero aqui, ó, são o 0, o 1, o 4, o 5 e o 6.
Então, daqui, ó, 01456. Então, daqui, ó, a nossa o nosso circuito lógico, pela primeira vez estamos vendo aqui o circuito lógico, CBA aqui. Então, tem a variável e a variável complementada. Então, os senhores já viram lá no laboratório, com o professor Paulo Tiburcio Pereira, a operação NOT, ou então a operação inversor. Então, aqui, ó, eu tenho aqui as minhas portas OR de três entradas, True Input OR no Circuit Maker. Então, aqui, ó, eu tenho os cinco max termos aqui, ó. Então, como é que eu sei aqui, ó, qual é a ligação que eu vou fazer aqui, ó? É só pegar aqui, ó. Então, como aqui é a análise de zeros, então, onde a variável de entrada é zero, é ela mesma. E onde ela é um, tem que inverter. Pessoal, estamos de volta. Tivemos que fazer uma pausa aqui para atender o pessoal que veio fazer um serviço aqui em hidráulica. Havia um vazamento de água, mas já está tudo resolvido. Então vamos então dar prosseguimento. Então, a forma como nós ligamos aqui, essa matriz aqui, é decorrente aqui dessa tabela aqui. Também é uma matriz aqui, né, de entrada CBA aqui. É uma matriz 3 por 8. Então, onde é 0, eu ligo aqui na variável direta, e onde é 1, eu ligo na variável complementada. Ok, então aqui nós temos as expressões algébricas. Então aqui, ó, é C mais B mais A, aqui é C mais B mais A barra, e assim por diante. Para os estudantes, aqui nós recomendamos colocar esses índices aqui nas portas lógicas e a expressão algébrica aqui, ó, do max termo. Mas isso é só para estudantes, porque isso aqui não faz parte do circuito lógico. O que faz parte do circuito lógico é que é o nome das variáveis de entrada e o nome aqui das variáveis de saída. Tem que ter, obrigatório. Você não pode deixar entrada e saída sem nomes. Agora, aqui a parte interna é opcional, não é obrigatório. Ok, vamos ver aqui. Agora, aqui, isso daqui é expressão algébrica canônica. Então, aqui eu tenho os cinco min termos, o produto de min termos. E para o aluno iniciante, aqui nós recomendamos colocar aqui, ó, o índice decimal aqui, ó. 0, 1, 4, 5, 6, os max termos. Então é aquela sequência definida aqui na lista de max termos aqui, ó. 0, 1, 4, 5, 6. Agora, se o aluno está com mais dificuldade ainda, recomendamos colocar aqui, ó, esse índice na forma binária aqui, ó. Porque como é análise de zeros, onde é 0 vai a variável e onde é 1 é a variável barrada. Lembrando que esses números em vermelho aqui são só para estudantes. A expressão algébrica é só essa parte que está aqui na cor amarela. Então, na próxima aula, vamos ver a análise de uns. Vamos ver também aqui as funções complementadas, que também são bastante importantes. Ok, então aqui nós encerramos esta análise aqui dessa quarta aula. Então, pessoal, nos encontramos na próxima segunda-feira, dia 1º de abril, para a nossa quinta aula teórica presencial de Sistemas Digitais ET005. Até mais, pessoal! Tchau!